Salve, salve, galerinha. Galera qualificada. Meus inscritos do canal. Deus abençoe a todos vocês aí que vão assistir esse vídeo, né? Deus que lhe proteja. De saúde, paz, amor e alegria. E vamos aí para o vídeo aí, passando essas carretas aí. Bonita aí, né, galera? Azulzona aí. Tá no Sard aí, ó. Nova, bonitona. Pois é, meus irmãos, é 40 km aqui por hora. Aqui na... nessa curva aqui, nesse radar. Aqui na chegada à distância, que é muito perigosa aqui. Umas curvinhas aqui muito apertadas aqui, né? Vejo quando os caras estão dando um baque aí, numa queda. Pois é, meus amigos, estão passando aqui na cidade de Estância de Sergipe, com a população aqui estimada de 69.556,20 habitantes aqui na cidade de Estância, Sergipe. 69 mil, já é muita gente, né? E 557 quase. A população estimada aqui, dos habitantes aqui da cidade de Estância, Sergipe. Cidade também bem programada, seu poder aquisitivo elevado aí, com muitas fábricas também aqui nas margens da BR-101, né? Que está sendo divulgado agora no cenário nacional para essa população aí de 69.550 e 6 mil, tá vendo? Quase 557 mil, né? Quase 70 mil aqui nessa belíssima cidade de Estância, galera. Vamos sair da frente mesmo, velho de break. Olha aí, um Sard aí no... roda o trem. É, galera, é uma cidade muito movimentada aqui, viu? Nós temos aí, porque nós... hoje é domingo, né? Mas dia de semana aqui é... é um vulco-vulco aí, galera. Pensa.
Aqui temos a Evel, é da Volkswagen, né? A concessionária aqui. Temos carros novos e seminovos aí. Olha pra aí, galera, aqui. O rolo de compressor aí. Ele é um tanque. É um tanque de guerra, é? Galera, aqui nós temos a entrada de Buquim. Entrando aí, você vai para a famosa Terra da Laranja, da Bolinha de Água, a cidade de Buquim. Tem uma terceira faixa aqui, 50 km por hora, né? Vê o cara vem de pé de breca aí passa. Mas o caminhão não atrapalha nada, né? Uma placa aí, a faixa direita Salvador. Salvador Feira de Santana, né? Porque geralmente só fala as capital do estado, né? Olha o Sardi aí no rodotrem. Por que é Sardi, galera? Porque pra você que não sabe. Porque tem aquela lona, né? Aí dentro ele tem a gaiola. Aí é caixa em forma de um baú, mas ali só é uma lona. Aí chama o Sarder. Pois é, galera, aqui nós temos a rodoviária de Estância. A transporta aí essa galera aí com quase 70 mil habitantes aqui da cidade sergipana de Estância, né? 69.556. Aí é a rodoviária aqui interestadual da cidade de Estância. Aqui tem o bombeiro, o corpo de bombeiro. Logo na beira da BR aí, né? Qualquer coisinha, só ligar. Fiscalização eletrônica, né? 60 km é o que eu estou utilizando agora. Essa quilometragem, né? Vamos passar aqui no Rio Piau. A ponta aqui do Rio Piau. Que na Bahia também tem um Rio Piau lá. Onde eu carrego, viu? Lá nem. Corte de pedra. Eu já comentei no vídeo. Hein? Só que lá é pequenininho. E aqui a ponte é grande. E ali nós temos a entrada da Linha Verde. No litoral sul de Sergipe, né? Com o litoral norte da Bahia. Você pega aqui a nossa retaguarda à esquerda. Passa em Santa Luzia do Itaí e vai-se embora. Só beira de praia, galera.
Nós temos a quilometragem aí dos estados, né? Nessa placa que vocês viram aí. Aqui a pista quebrou aqui, já ajeitaram, galera. Tava desviado aqui, né? Mas já ajeitaram aqui, ficou bom. Parabéns. Que quebrou em vários trechos aí, né, a pista. Mas fizeram os desvios e já retornaram. Já tá normal o tráfego, né? É, galera, agora é passando aqui no meio das paisagens maravilhosas aqui, as margens da BR aqui. É só alegria. Só dando na cara que nem batom. É. Barriga de aço aí na frente, nós aí comentando. Pelo menos o vídeo fica na sombra, né? Aí, um log mix. É carregado. Agora de que eu não sei, né? Porque o log mix carrega cimento. É, galera, uma viu de madrugada. Estourou o pneu mesmo aqui na subida, eu parei ali. Passei o resto da madrugada aí, galera, trocando o pneu do caminhão. Mas é, a vida é assim mesmo, a vida de caminhoneiro, né, galera? E aí nós temos essas belíssimas paisagens. Tem a divisa de estado, né? De município, distância de Santa Luzia do Itaí. Uma vez eu vim aqui, galera, de madrugada, vim de Miroróis com 24.250 carregado até o topo. Quando descambei aí, a ponte estava cheia d'água. E aí? Não parava, tive que enfrentar. Mas graças a Deus passei no outro lado, saí no outro lado. Mas era água, viu? O rio tinha transbordado a ponte aí. Aí eu vi sufoco, mas não tinha outro jeito. O jeito que tinha era que encarcar mesmo dentro d'água, a cara dentro d'água. De madrugada, olha.
Aqui tem uma serrinha para a gente subir, tem a terceira faixa, né? Onde aquele caminhão vai subindo ali, galera. E nós vamos divulgando, vamos comentando aí, né? Ele sai para a terceira faixa e nós passa daquela carreta. Tem uma carreta ali. É um LS. Bem trenzão aí, galera. Olha. Pra mim não dá, né? Será que dá? Não, eu vou deixar ele entrar, mas não pode indicar ele, né, galera? Não sei que dá pra mim, mas é um carro ali, né? Ele vai ficar apertado. Melhor ficar por aqui, deixar ele entrar de boa, né? 90 km a quilometragem que é pra ele andar. É, galera, o negócio tá tão gostosinho gravar um vídeo assim pra vocês nessa tarde, que eu ia dar uma parada ali no posto Atalaia. Mas vou dar uma carona a vocês aí até o posto Guaíba, na Bahia, na divisa. Vamos aí comentando, né? Essa cidade aí de Sergipe. Devagarzinho vá longe, é devagar, devagarote, mas não derrama água do corote. Aqui tem o posto Petrox, bem localizado aqui, posto novo. Fica a nossa retaguarda aí à esquerda da BR-101 aqui, galera, antes de chegar no posto Atalaia. Nasceu mais um posto aqui, né? Desse baixadão aqui. Foi bom, né? A lua tá bonita aí, mesmo na cara, né? O azulzão vem ali atrás, não, é o bitrenzão. Eu ultrapassei lá na terceira faixa. O azulão ficou lá nos quebra-mola, passando devagarzinho, né? Agora focou mesmo.